Olá, eu sou Jonathan Gabriel, você está no site da Secretaria de Comunicação Social do Governo da Bahia. Prestes a completar 50 anos de emancipação política, a população de Mourpará comemora os investimentos em saúde e infraestrutura. Além da entrega de 8 mil metros quadrados de pavimentação na zona urbana de Mourpará, a autorização do Governo do Estado para licitar a obra da ponte sobre o rio Paramirim deixou a população bastante animada. Eu faço parte de uma comunidade que é incluída nessa ponte. Vai mudar bastante, porque a ponte lá a gente sabe que o acesso fica de barco quando vem enchente, sabe? E aí, com certeza, melhora bastante. Ponte, calçamento desenvolveu muito a cidade. Em breve, Mourpará também vai estar com a unidade do SAMU 192 em pleno funcionamento. O prédio ficou pronto e a unidade móvel para atendimentos de urgência já está no local. Nossa equipe já está toda treinada, já está contratada, a gente só está aguardando mesmo a mobília e algumas medicações para poder começar a funcionar. Mês que vem a previsão para o início do funcionamento do SAMU aqui. Moradores de 13 municípios do Oeste Baiano já contam com mais uma unidade de atendimento 24 horas. A UPA, localizada em Santa Maria da Vitória, tem capacidade para atender 150 pessoas por dia. A unidade está equipada com aparelhos de eletrocardiograma, desfibriladores e monitores cardíacos. Tem leitos de observação masculino, feminino e infantil, salas de emergência, de hidratação e trabalha com um sistema de classificação de risco. Utilizando esse sistema, aquele paciente mais grave será atendido primeiro. Portanto, evita que ele possa complicar, ter sua doença agravada no tempo de espera. Vai ser atendimento melhor, né? 24 horas, então, qualquer hora que a pessoa chegar aqui é atendido. Ainda no Oeste Baiano, o município de Santana recebeu o programa Saúde em Movimento. Foram realizados 4.500 atendimentos e 1.500 cirurgias de catarata na cidade. No geral, o programa já realizou mais de 295 mil consultas e mais de 73 mil cirurgias, atingindo 380 dos 417 municípios baianos. Saímos de Santa Maria da Vitória e foi inaugurada mais uma unidade de pronto atendimento, já é a terceira no Oeste da Bahia. Bom Jesus da Lapa, Luiz Eduardo Magalhães, agora Santa Maria da Vitória. E agora estamos aqui em Santana visitando Saúde e Movimento. No próximo mês vamos voltar ao Oeste da Bahia com Saúde e Movimento em Vanderlei. Então são investimentos importantes na saúde do Oeste da Bahia. Voltamos a qualquer momento com uma edição atualizada. Continue navegando em nosso site.